Três sinais que você pode estar sendo o alvo da inveja. Setado espiritualmente, gente que quer ocupar o teu lugar, gente que quer literalmente o que te pertence, o que é teu. Fica ligado, pode ser alvo da inveja sim. Primeiro, esfriamento espiritual. Esfriamento no teu relacionamento. Você não tem mais a mesma garra que tinha no seu trabalho. Você não executa os projetos com a mesma facilidade e empenho que você sempre teve. Fica alerta, fica ligado. O inimigo pode estar te setando com a inveja. Segundo sinal, larga tudo e parar. Quer chutar o balde, quer abandonar os seus projetos, quer largar a sua casa, romper com o seu relacionamento, abandonar a sua família, deixar tudo para trás e seguir sozinho. Isso pode ser obra de inveja. Antes de eu falar o terceiro, já clica nesse coração, faça o seu pedido de oração e começa a me seguir. Eu quero estar intercedendo por você. A inveja vai cair por terra pela fé. Opressão espiritual, medo, pavor, depressão, perseguição. Você se sente triste, às vezes chora por tanta perseguição na sua vida. Saul perseguiu a Davi porque ele tinha uma chamada de Deus. Era ungido do Senhor e isso criou inveja em Saul. Cuidado, fica o alerta. Você pode estar sendo setado com a inveja. Diga, está repreendido em nome de Jesus Cristo.